vermelho aí todinho aqui, ó. Ajudando o rapaz aqui, pessoal. Aqui nós tem que ter gentileza com todo mundo. Como eu tava falando, começou quinta-feira. Barra Bode. Tradição daqui da Barra de São Miguel. Sexta-feira foi a cavalgada. Tá vendo aí, pessoal? O cara tô indicando aqui o rapaz aqui. E já pra passar de talga, mas não, parece que não deu pra passar. Atolou-se um aqui. Quinta-feira, tradição aí do Barra Bode. Quinta-feira, festão, quinta-feira. Sexta-feira, festão Barra Bode, cavalgada. Sábado, festão aí na Barra de São Miguel, tradição. Hoje, domingo. Pra vocês verem aí, hoje é a trilha, a última trilha do Barra Bode aí. A tradição aí, pessoal, da Barra de São Miguel aí, ó. A motocross, a trilha hoje. Olha a moeda aí, a boniteza aí. Já passou bem muita moto. Olha essa moto aí, ó. Tá vendo aí, pessoal? Tá vendo aí, pessoal? Já atolei mais outro menino aqui, tava atolado aqui na lama aqui. A bagaceira é feia aqui, pessoal, dentro da lama, atolado. Olha a situação das minhas botas aqui, pessoal, olha. Lama. Pessoal, até o canal Dia a Dia do Campo aí, mostrando esses conteúdos pra vocês aí, ó. Vocês se inscrevem, dá o like, compartilha aí, pessoal. E manda bronca aí, viu? Depois arroz pé aí. Olha mais aí, pessoal, já passou um boi. Aí, pessoal, é muita loucura, né, pessoal? Já passou um monte de moto aí, ó. Que nem eu tava dizendo aí, olha. O Barra Bode começou quinta-feira, quinta, sexta, sábado. E hoje encerrou-se. Hoje foi a premiação aí. E quem foi o cabra boa aí, o bode de raça, o vinho de raça aí, cabrinho de raça, pessoal. Aqui é o canal Dia a Dia do Campo, filmando essas coisas pra vocês, muita festa. Sexta foi a cavalgada, hoje é domingo. É a trilha de moto, é tradição daqui da Barra de São Miguel, pessoal. Valeu! Gás de pau aí no capacete do motor aí, pessoal. Pessoal, aqui é muita festa, graças a Deus. É tradição, todo ano, o Barra Bode. Um montão de gente aí vem gritando aí, se acabando aí. É tradição, pessoal. Aqui é o Barra Bode, cavalgada e a trilha de moto aqui, pessoal. Gente de São João do Cariri, pessoal. Tem aqui, passou uma aqui de todo canto aqui. São João do Cariri, São Domingos, Santa Cruz de Capibaribe, pessoal. E de várias regiões aqui da Paraíba e do Pernambuco, tem muita gente. Graças a Deus, pessoal. Pessoal, nova, olha.
todo ano tem da Barra de São Miguel aqui. É o Barra Bode, pessoal. É a festa mais afamada que tem aqui na Paraíba. Tirando a do Modo Rei, é segundo lugar aqui na Barra de São Miguel aqui. Festa, estouro de festa, é pipoco, pessoal, de festa. Já acabou? Olha aí, pessoal, até Cladicico tem aí, ó. Cladicico, ó. Cladicico. Olha, tem um monte d'água aí. Olha aí. Pessoal, é o Cladicico da lama aí, ó. Tá vendo aí a potência? Valeu, pessoal. É somente parabéns pros camaradas aqui. Dois Cladicico aí, olha. 3, olha. Tá vendo? Já passou 2 mais 3. E mais um pai. Muita lama aí, pô. Muita lama aqui, pô. Olha aí, pessoal. Bota pulando aí, pessoal. Olha a outra aí perdida aí, pessoal. O barulho é feio, pessoal. Vai ficar um vídeo aí meio... Pra quem não gostar de zoada, o vídeo aí é tacado aí, ó. Uma perdida aí, pessoal. Olha a rocha. É a tradição daqui da Barra de São Miguel. Começou quinta-feira. Começou aqui a festa quinta-feira, sexta, sábado e domingo. Aí, pessoal, ó. Ali onde tá o meu guri aí, pessoal, correndo ali, ó. Ó um Cladicico aí, ó. Tá vendo aí? Vem mais outro Cladicico aí, pessoal, olha. Mais 2, pessoal. E a moto? Olha, isso é bom, é popeiro. Tô com medo da lama, pessoal. Olha o pneu aí. Tradição. Dedé. Oi? A maioria aí é tudo colega. Tudo colega meu aí, pessoal. Pra vocês verem aí, ó. Pra vocês aí, ó. Preservando a natureza de tudo um pouquinho, pessoal. Valeu, pessoal. A tradição daqui da Barra de São Miguel é essa, pessoal. Começou sexta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado e hoje, se encerra hoje. Se encerra hoje, pessoal. É a tradição daqui da Barra de São Miguel. Cavalgada. Barra Bode começando na quinta, sexta, sábado e domingo, que está se encerrando hoje. Sexta-feira cavalgada, foi muito filé a cavalgada, muito cavalo. Foi o melhor ano, foi esse ano aqui de cavalgada, graças a Deus. Hoje é domingo, vocês estão vendo aí que hoje é domingo, a data de domingo hoje. É a trilha, pessoal. Filé, tá sendo só pipoco, pessoal. Vocês aí, ó, se inscreve, curte e compartilha aí com os amigos aí, tá ok? Aqui é o canal Dia a Dia do Campo aí, preservando a natureza e mostrando essa coisa pra vocês aí, pessoal. Valeu! Lá vem mais aí, ó, dando tira grande aí, pessoal. Olha, a bagaceira aí é grande. Tradição daqui da Barra de São Miguel. Olha o perigo aí, ó. Uma criança na garupa aí, pessoal, olha, perigo. Tá vendo aí, pessoal? Tradição daqui como é que é, doideira. É pipoca, é festão, pessoal.